cerco tá fechando pro meu irmão. Para provas concretas que eu posso usar contra o Kim. E é melhor ele entrar na dança. Porque a vingança não tá nem perto de acabar. Só quem pode fazer esse julgamento é a senhora. Por quê? Por que você tá me dando isso? Acerto de Contas. Episódio inédito hoje, 10:30 da noite.